Olá para você, boa tarde, já estamos ao vivo aqui na TV Jambu, se liga aí para você, programa de sexta-feira, para que você possa ter na sua casa uma apresentação artística de qualidade. A gente vem fazendo para você hoje, trazendo para você uma atração muito especial, Hugo Erlon. Boa tarde, meu amigo. Boa tarde, meu amigo. Como é que você está? Estamos bem. Só passando, graças a Deus, já um pouquinho do susto do coronavírus, né? E aos poucos se recuperando aí desse caos financeiro também. Certo. Não vamos conversar ainda mais aqui. Só estamos iniciando o programa. Quero dizer que hoje nós temos uma novidade. Igor, já estamos no YouTube? Já estamos. Alô, galera do YouTube! Opa! Estamos chegando aí no seu celular, na sua Smart TV, aonde quer que seja, a tela que for, em qualquer lugar do Brasil e do mundo. Estamos com a TV Jambu 100% digital para você. É isso aí, estamos chegando aqui, como eu já falei. Hoje é dia de você arredar aí o sofá, né, botar algo para tomar e começar a cantar e dançar. E não esqueça do chá de boldo, que o Igor está explicando aqui que tem que ter. Muito bem, vamos começar aqui um som, vamos começar aqui a vibrar, né? Essa energia positiva da música com Hugo Erlon para você ao vivo no Se Liga Aí TV Jambu. Para si, gente. A gente morou e cresceu na mesma rua, como se fosse o sol e a lua, dividindo o mesmo céu. Eu e saí contando os passos, me sentindo tão sozinho. O corpo com sabor amargo do ciúme. A gente, quando não se assume, fica chorando sem carinho. O tempo passou e eu sofri calado. Não deu pra tirar ela do pensamento. Eu ia dizer que estava apaixonado. Recebi o convite do seu casamento, com letras douradas, um papel bonito. Chorei de emoção quando acabei de ler. No cantinho rabiscado no verso, eu disse: meu amor, eu confesso, estou casando, mas o grande amor da minha vida é você. Festa de peão, luva da esquina. O mundo é tão
seu carnaval. O mundo é tão pequeno, afinal. O mundo é tão pequeno, afinal. Eita! Cantor Hugo Erra ao vivo pra vocês, gente. Esse é o cantor Hugo Erlon, aqui na TV Jambu, no programa Se Liga Aí. Mais uma vez, seja bem-vindo, Hugo, aqui nesse programa. A TV Jambu, que propõe as pessoas fazerem aquilo que realmente é arte, evidenciando, claro, as pessoas aqui da região, aqui da cidade, Santarém e outras partes que vêm visitar Santarém. Já tivemos cantores de Goiânia aqui, grandes artistas. E outras celebridades da música já um pouco conhecida em outras regiões, sem ser aqui de Santarém, do Tapajós. Meu amigo, estou feliz de ter você aqui com a gente no estúdio, sabendo que você é um cara que tem uma estrada, não é isso? Você já canta desde de que idade você canta, vamos supor? Eu comecei a cantar profissionalmente, vivendo disso, em 2008. Né? Então... Você se profissionalizou, né? Isso. Não, na verdade, eu sempre cantei desde pequeno, assim, desde pequeno mesmo. Eu, criança, já colocava um limão no galho de uma mangueira ali, subia numa mesa e cantarolava como se fosse um microfone já pequeno, né? Mesmo? Que idade, você sabe? Isso acho que uns 6, 7 anos de idade. Porque eu lembro da mesa que era imensa para mim, eu tinha que subir na cadeira para subir nela. Hoje eu olho para a mesa assim e toda vez, ser bem pequeno, eu tiro essa medida hoje. E daí para lá, comecei a cantar na igreja. E eu me lembro muito bem que eu comecei a compor algumas músicas e quando eu tinha uns 11 anos, eu cantei na igreja a minha primeira música para que as pessoas, né, as pessoas conheceram, como é que eu posso dizer? Cantei em público a minha primeira composição, com 11 anos. A tua primeira apresentação já foi autoral, com uma música autoral. Autoral, com 11 anos. E de lá para cá sempre tive esse sonho de ser cantor, de ser compositor, isso tudo. E aí quando... Eu entrei 18 anos, eu ainda não tinha terminado os estudos, então arranjei um trabalho durante o dia, estudava à noite. E quando foi por estudar à noite, eu tive esses 3 anos do ensino médio ali que eu não podia cantar ainda nas noites, né? Mas aí trabalhei ali na Rádio Rural, fui funcionário da Rádio Rural. E ali já fui... o que na Rádio Rural? Cara, eu comecei como estagiário, como operador de áudio lá. Operador de áudio, né? Estagiei nessa área. Passei um ano depois. Mas você não foi locutor? Não foi... Não, locução não. Eu chegava a ajudar ali algumas coisas bem simples, mas a locução, assim, pegar e ir para lá, para frente, não. Algumas coisas gravadas ali, né? Agora, depois disso, eu, em 2006 eu saí da rádio e com dinheiro... Inclusive, eu entrei na rádio com esse intuito de comprar instrumentos musicais para montar minha banda. E eu passei um ano trabalhando na rádio, minha família sabe disso. Eu acho que, sem brincadeira nenhuma, do meu salário todos os meses... Eu gastei R$10 e eu repus esse dinheiro. E quando eu saí da rádio, eu comprei todos os instrumentos que eu precisava, comprei bateria, tudo. Aí montei a minha banda no meu quarto lá, chamei os músicos e comecei a investir nessa área musical. Só que aí não deu certo, porque eu percebia que quando a gente chega no palco, já tem os instrumentos lá. Já tem a bateria, já tem essas coisas. E os instrumentos de mão, contrabaixo, teclado, cada um leva o seu. Então, eu tive a ideia de vender tudo e ir para o Rio de Janeiro. E foi o que eu fiz. Em 2008, eu cheguei no Rio de Janeiro e com o intuito de gravar um CD, porque eu precisava gravar um CD, porque ter a banda, isso tudo viria depois. Né? Eu comecei errado, depois eu fui vendo como é que isso ia funcionar. E aí eu vendi os instrumentos sem conhecer ninguém, comprei uma passagem para o Rio de Janeiro e fui para lá. Caí no Rio de Janeiro de paraquedas. Para tentar a sorte na música. Isso, para gravar um CD e isso tudo mais. Só quando eu cheguei lá no Rio de Janeiro... Eu tinha aí um capital de, vamos supor, uns 4 mil reais. E o CD mais barato na pechincha ia sair por 7 mil. Então eu tinha que trabalhar para conseguir o resto. E assim eu fui trabalhar lá no Rio de Janeiro, trabalhei no jornal lá, Jornal Sagas. E na parte da noite eu comecei a administrar um Saib. Então eu trabalhava o dia todo, porque saía do jornal, entrava no Saib e fechava o Saib meia-noite. Olha isso, só que história. Isso tudo para gerar capital, para poder juntar dinheiro para gravar o CD que era 7 mil o reais. O dito CD. Eu assim, gosto muito de conversar com as pessoas que chegam aqui com histórias como a sua, porque a gente aprende, acaba entendendo que a vida...
Elas são processos que acontecem na nossa vida. A gente vai aprendendo, vai aprendendo. São expectativas e oportunidades que no momento acontecem e por outro momento, na união de duas, a gente acaba chegando no mais alto topo. A gente vai conversar mais sobre isso aqui. Você liga aí, só está começando. Estreando no YouTube, Eagle Blaster. É, estamos simultâneos então, no Facebook. A galera do Facebook que nos recebe já há muito tempo. Já estamos quase inteirando um aninho de vida, TV Jambu. Então, muito obrigado pela sua audiência. Você que é fiel, espectador, internauta. Você que está aí compartilhando, curtindo, mandando links. A gente agradece demais você por essa iniciativa, porque você é a TV Jambu. TV Jambu são todos que participam e você participa compartilhando daí enquanto nosso cantor canta daqui. Já já tem mais história aqui do Hugo Erlon. Com certeza. Vamos de música? Vamos de música. Já tá sucesso aqui. Sem me ligar, arranjo uma desculpa pra te procurar. E tudo mais eu não consigo evitar, porque eu só vivo pensando em você. É sem querer, você não sai da minha cabeça mais. Eu só vivo acordado a sonhar. Imagina nos dois, às vezes pensando no sonho impossível, uma ilusão terrível será. Hoje eu pedi tanto em oração, as fotos do seu coração se abrissem pra eu te conquistar. Mas que seja feita a vontade de Deus, se Ele quiser então. Não importa quando, onde, como, eu vou ter teu coração. É sucesso, é Hugo Erlon, ao vivo para você aqui no Se Liga Aí, desta sexta-feira. Hoje é 27 de novembro. 27. Né? O ano simplesmente está indo embora. Um ano que trouxe revelações da saúde que jamais os cientistas esperavam. Com certeza. Se revelou um vírus, a qual pegou todos de surpresa e com ele causa efeito e consequência. Meu amigo, não vamos falar de coisa ruim. Não vamos falar. Aqui no Se Liga Aí você vai
dar uma citação de alguma coisa, uma história, alguma coisa, música, vamos cantar, vamos brincar, se divertir. Mas em questão de pandemia, eu vou te fazer uma pergunta. Eu quero que você me responda com base nisso que eu vou te perguntar, sem falar de coisa ruim. Pode ser? Pode ser. O que você fez enquanto cantor, artista, durante esses meses confinados? Vamos ver. Estudei. Tive bastante tempo para estudar. Porque é um plano que eu já tenho desde o início de 2019, no caso. Então, eu já tinha iniciado uns estudos, aí eu entrei no meio que no setor econômico ali, comecei a fazer uma faculdadezinha de economia. E aí, no período da quarentena, passei o meu curso para EAD, né, ali, totalmente, até porque todo mundo fez isso. E ali eu fiquei estudando e aproveitei para tirar algumas certificações do setor financeiro, né, umas provas que a gente faz, que aí ali a gente garante uma certificaçãozinha que é um adicional para a faculdade. E foi o que eu fiz. Me concentrei, arregacei as mangas e comecei a estudar. E realmente consegui as duas certificações que eu precisava, né? E a faculdade, graças a Deus, boas notas até hoje. E em conjunto a isso, as músicas, claro, né? De vez em quando compondo, até porque eu tenho um método de estudo, eu aprendi um método de estudo que se chama, uma técnica que se chama Pomodoro, que você estuda 30 minutos e descansa 10, né? E foi o que eu fiz, eu estudava 30 minutos, aí peguei, 10 minutos eu pegava o violão, passava, esticava aí umas duas, três do repertório. E assim, isso me ajudou muito, né? Mas você musical. Estudou dentro da tua área mesmo, musical? Sim, dentro da área musical, mais repertório. Eu confesso que durante a quarentena eu estudei mais mesmo esses assuntos da faculdade. Você faz faculdade de quê? De economia. Ah, economia. Economia, isso. Você é um futuro economista. Você nasceu onde? Aqui em Santarém mesmo. Você é Santarém? Em Santarém. Olha só, Igor Blast, Santarém é um celeiro. Não sei se essa é a palavra correta, mas é um recipiente de grandes músicos e artistas que cantam e tocam. Eu fico muito lisonjeado quando alguém está dando certo nessa área, tanto da parte artística como profissional. Às vezes, você tem que fazer um rodeio longe, fazendo outras atividades para te poder encontrar aquilo que realmente você quer justamente fazer. Justamente, que é o meu plano, né, na verdade. Porque eu penso assim, há 11 anos vivendo só de música, né? Mas como qualquer outra pessoa que trabalha de forma autônoma, né, por conta própria, você sabe que um mês dá, outro mês não dá, você sempre fica com essa insegurança. Vou fechar uns shows esse mês, tem show fechado, por exemplo. Estou com a agenda lotada no mês de dezembro, mas janeiro não sei como é que vai ser. Então, até para poder continuar com a música mesmo, às vezes é preciso se agarrar numa outra opção que você também goste de fazer, para conseguir segurança numa, se apoiar numa, para continuar fazendo a outra, sem, como é que eu posso dizer? Sem comprometer nenhuma nem outra, né? Isso. Sem a pessoa ter nenhuma decepção, pronto. Essa é a palavra. Porque às vezes a gente se afoga tanto numa área, que aí acaba saindo dela, se traumatizando e saindo dela de uma vez por todas. Desistir da música de uma vez por todas, porque não deu certo, agora eu vou ser, vamos supor, economista e a música para mim é passado. Tipo, na verdade, é o que eu estou buscando, continuar realmente na música, ter uma outra coisa que eu não dependa só dessa renda, e assim eu, de uma forma confortável, sabe, tranquila, eu possa exercer as minhas noites aí nos eventos, vender os shows tranquilamente. Beleza. Você está conhecendo, se talvez já conhece, mas vai conhecer ainda mais, ou se nunca viu falar, Erlon, Hugo Erlon, ele está aqui nos estúdios do Se Liga Aí, da TV Jambu, para falar, responder as perguntas. Você, inclusive, pode fazer uma pergunta aí para ele no Facebook, no Instagram também, Igor? No YouTube. No Instagram você pode estar seguindo a nossa página oficial, que lá tem informações da TV Jambu. Mas hoje nós estamos simultaneamente no Facebook e no YouTube. E a gente fica muito feliz de ter a sua audiência. Você já vai compartilhando, já vai falando para os amigos, marca aí um amigo, que a gente está aqui para fazer uma resenha legal,
para tocar umas músicas do gosto da galera e conhecer o artista. Fala aí, conhecer o artista. Vamos voltar lá pro Limão, no Galho. Eu gosto muito de saber, quer dizer, durante a infância você já sonhava em ser cantor? Já sonhava em ser cantor. Eu nunca esqueço. Diga. Nunca esqueço, uma vez um primo meu me fez uma pergunta. O que, que eu gostaria de... Eu lembro que eu tinha 10 anos, eu lembro da idade por causa do ano que a gente morava numa certa casa alugada. E eu tinha 10 anos de idade quando ele me perguntou o que eu queria ser quando crescesse. Eu nunca esqueço do Faustão, assistindo o Faustão no domingo. Entrou um cantor lá e aí cantou, achei maravilhosa a música, achei que o cara cantou muito bem. E ali o Faustão disse, o cantor e compositor... Nessa hora que eu escutei isso, ah, então é isso aí que é ser cantor e compositor. Eu corri lá com meu primo e disse, olha, é cantor e compositor que eu quero ser, eu já sei o que eu quero ser. Porque ali, com o Faustão ali apresentando e falando, ele que meio, não só falou cantor e compositor, ele meio que explicou o que era ser cantor e compositor, que o cara fazia as músicas dele, ele mesmo fazia as músicas dele, e ele estava ali cantando uma música dele, que eu já tinha achado bem bonita, né? Então, poxa, é isso que eu quero ser. E aí eu com 10 anos, sem nem saber o que era ali, uma explicação rápida, eu corri e fui dizer o que eu gostaria de ser quando crescesse. E, então isso é uma coisa que antes de eu saber até mesmo o que significava, ou até qual era o nome dessa profissão, eu simplesmente gostava disso, sempre gostei. E foi o que eu busquei e busco até hoje, né? E graças a Deus eu posso dizer que, de uma certa forma, consegui. Só não tenho a fama que os outros têm, mas eu há 11 anos, ganho dinheiro com isso, né? Então, isso já é bem legal, bem confortante, assim, poder... Viver da música. Viver, né? Da música, aí justamente. Teu primo lá atrás falava que, rapaz, tu quer ser cantor, é? Cantor e compositor. E tu acha que tu vai ser um cantor famoso? Porque a criança, ela cria no imaginário dela que vai fazer sucesso. Isso, com certeza. Vai ter sua banda e assim sucessivamente. No caso, vamos estar voltando ao passado aqui na nostalgia, vamos estar indo um pouco mais à frente e depois nós vamos para o futuro. Aqui é assim, não tem script, a gente está aqui para ter uma conversa, assim como o internauta tem em casa com seus amigos. E muitos estão aí agora esperando conhecer mais o Hugo Erlon, pessoas que já estão acompanhando. Você publicou no teu Instagram aí a tua vinda hoje? Publiquei. Então a galera já está compartilhando, pessoal, teus com amigos certeza. Já estão... Instagram, Facebook... Fazendo sala de vídeos aí no Instagram, Facebook. Instagram, Facebook, o status do WhatsApp, todas as formas que a gente tem ali de... Beleza. E logo quando você se tornou um cantor de se apresentar em rodas de amigos, você lembra o repertório que você usava? Bom, rodas de amigos... Eram mais composições mesmo. Eu lembro que ali, eu sempre morei ali próximo à Praça São Sebastião, então eu descia com violão lá para a Praça São Sebastião. Tinha um lanche que não existe mais, mas era do meu amigo Popó, lanche do Popó ali. Aí tem os amigos que também são músicos da Orquestra Filarmônica, que nesse tempo a Filarmônica ensaiava ali no Centro Recreativo. Certo. E eles saíam de lá pela orla e a gente se encontrava ali na Praça São Sebastião com todo mundo, a maioria também da banda do Colégio do Almando. E ali a gente ficava cantando, não só eu como compositor, mas também tinham outros que também tinham algumas músicas, e ali a gente ficava mais assim, mostrando o que fez, sabe? E com uma flauta doce tentando adivinhar notas, era uma coisa bem, bem de músico mesmo, assim, sabe? Era mais assim, se tratando de orquestra, você levava também para o estilo mais... da origem da orquestra, ou você usava o MPB, usava as músicas comuns para fazer flauta, essas coisas? Ah, sim, não. As composições MPB. Agora, a questão da orquestra, toquei. Cheguei a ser aluno da Filarmônica e também cheguei a tocar na banda do Colégio do Armando por alguns anos aí. Inclusive, o meu ingresso na música foi pelo Colégio do Armando ali, e tocando flauta doce. Com 10 anos. Ainda leva ainda? Igor Blasch, aquela flauta tá por aí ainda para tocar aqui. É interessante a história dele, né? Tô achando legal a tua história, o trajeto que você percorreu. E assim, é claro, o programa é de uma hora, passando um pouco mais do que uma hora, a gente não vai ter tempo para falar toda a tua história. Sim, mas sim, a gente claro. vai picotar essa conversa, se essa é a palavra, a gente vai conversar contigo assim. Você teve essa participação aí
ver se teus amigos, eu quero saber. É, as músicas da época, você lembra? Você fazia? Na rodada de amigos? É, essa rodada já tem 20 anos aí. Eu acho que lembro de trechos de músicas, assim. Então faz aí pra nós. Autorais. Vamos relembrar. E quem sabe os teus amigos estão acompanhando e estão querendo ouvir. Ah, bom, tem essa aqui já que. TBT, Eagle Blast. Cantor vai tirar lá do fundo do baú. Vamos nessa. Sextou! Se liga aí! Hugo Erlon. Canto, conta uma história bem rápida aqui. Essa música aqui é uma música que eu fiz e fui pra praça. Só que eu fiz, não gostei, amassei o papel, joguei no lixeiro e fui pra praça. Cheguei lá, tava a roda de amigos e eu cantei. Olha, eu fiz uma música, mas não gostei. Eu não vou mais usar essa música. E cantei. E acabou que o término da história, eu fui cantar essa música na Casa de Cultura, porque eles gostaram muito da música. E o Colégio do Mundo tem um evento que, nesse ano, eles fizeram lá na Casa de Cultura, que é o CD Arte. E por incrível que pareça, eu não gostei da música, joguei fora. Cheguei lá, cantarolei para eles, e eles fizeram resgatar essa música. Não, essa música tá bacana, você vai cantar. E tanto que, até hoje, se eu encontrar, quando eu me encontro com um deles, eles cantam o refrão dessa música, lembrando desse tempo. Então canta para nós aí, vamos lá. Pode ser amanhã, tem que ser agora. Se não mais tarde, talvez já posso ter ido embora. Não pode ser amanhã, tem que ser agora. Se não mais tarde, talvez já posso ter ido embora. Embora tudo não passa de uma aventura, tudo não passa de um momento a mais. Essa é a nossa realidade. Pra que viver mil anos a mais e não mais te ver? Não pode ser amor. Tem que ser agora. Se não mais tarde, talvez já posso ter ido embora. Não pode ser amanhã. Se não mais tarde, talvez já posso ter ido embora. Embora. Olha aí, rapaz, que talento. Você compõe de mão cheia, viu, cara? Poxa, e também, obrigado. E também você é intérprete das próprias músicas. Ah, sim, sim. É, até pelo sonho de ser cantor também, né? A gente vai compondo, já vai interpretando, vai economizando uma graninha para gravar e já vai investindo nisso. E assim a gente vai levando. Como é para ti fazer as duas coisas? O que é mais difícil? Compor ou interpretar? Acho que compor. Acho que compor. Eu fiquei um pouco em dúvida, porque interpretar também é bem difícil concretizar aquilo que você quer, sabe? E assim como compor também. Você pensa, imagina numa música assim, mas você ainda não é palpável, tá só na ideia. Aí você transformar aquilo e trazer para a realidade... Assim também a interpretação. Você está com a música feita, está na cabeça, mas se você não interpretar da forma correta, ela não se concretiza, não vinga, isso, né? Do jeito que ela deveria, que você pensou que ela ia... É igual gravar, você chegar no estúdio, a música está pronta, você está interpretando, mas você grava quando você escuta. Não era isso que eu queria escutar. Essa música, ela não é assim, ela não é isso. Entendi isso, né, cara? Então as duas coisas se tornam difíceis. São difíceis. Mas compor, por ter um trabalho maior de escrever, pensar na letra. Eu sempre converso com alguns compositores e cada um tem sua peculiaridade, cada um sabe exatamente como faz
para ter a inspiração. A inspiração para compor vem de quê, Hugo Erlon? Acho que isso é um mistério para qualquer pessoa, qualquer compositor. Até o próprio compositor às vezes compõe e... Tu tá andando na rua, leva uma topada e sai um trecho, é isso? Isso, pronto. Tem uma música, não sei se eu lembrar muito bem, mas por exemplo, Coração de Inverno, o nome da música. Tava chovendo quando eu fiz a música. E ali naquela sensação dos pingos, o barulho dos pingos da chuva ali, aquela coisa toda, aquela calmaria, aquele dia, sabe, nublado, era uma manhã. Então, hoje eu toco a música, eu sinto o gosto daquele dia. É como se transportar para o dia que eu fiz a música. A mesma coisa é uma outra música que eu compus no dia do Natal. Eu fiz ela no dia do Natal e hoje, qualquer dia do ano que eu toco ela, eu lembro do Natal, eu lembro daquele dia. O que o Natal representa na tua vida? Felicidade ou tristeza? Infelizmente, eu tenho que fazer essa pergunta. Porque tem pessoas que se identificam como tristeza. Ah, não. O Natal, para mim, é o melhor dia do ano. É o melhor dia do ano. É o melhor dia do ano para mim, cara. Eu passo o ano inteiro esperando pelo Natal. Hugo, assim, sabe que você já falou aí um pouco da tua parte de compositor. E instigando mais o assunto, duas épocas... Natal e Ano Novo. Se tu fosse compor uma música... Eu gosto de diferenciar esse programa, tá vendo? Perguntas que vêm do universo aqui. Se tu fosse compor uma música pro Ano Novo, fazendo toda essa referência a este ano de 2020, como seria mais ou menos uma música que tu fosse entregar assim pra mim? Wallace, tá aqui. Essa música aqui é de Réveillon, 2020 para 2021. Eu acho que eu abordaria na letra... Ela tombaria aí para o lado de superação, né? Uma questão de esperança, trabalhando esse lado positivo de toda essa crise, sabe? Abranger bastante, principalmente, essa questão da superação. Por mais que muitas famílias tenham tido perdas, inclusive eu também tive, perdi meus avós para o coronavírus, mas o importante é a gente focar na superação, na questão de que isso tudo vai passar, né? que tudo vai dar certo. Ótimo, bem legal tua mensagem. E eu já te deixo um desafio para te trazer uma música para o ano novo, para o Réveillon, em dezembro, aqui no estúdio, e apresentar. Já está desafiado, basta só tu topar o desafio e trazer uma composição de uma música em retrato deste ano, em ênfase daquilo que nós vivemos esse ano 2020, tá? Okay. Assim eu vou desafiar também aqui o Nikon Moore. Eu vou desafiar... Quem mais, Eagle Blaster? O Tony Reis, né? São compositores. Eu vou me desafiar também. Edmara Ferraz está desafiada também. Passa para ela aí o link aí, que eu quero que a Edmara faça também uma música. E nós vamos estar fazendo isso no Se Liga Aí, trazendo os compositores para mostrar a arte de compor músicas e nesse tema, o tema 2020, tema típico, com certeza tem muitos fluidos, tem muita imaginação para se fazer música aí. E o Hugo Erlon já é o primeiro a ser desafiado, né? Topa o desafio, Hugo? Dá para fazer, sim. Então tá, a gente vai esperar então. E você que está assistindo, se está assistindo o programa gravado, nós estamos no dia 27 de novembro de 2020 e você vai poder acompanhar em dezembro os compositores fazendo uma música em homenagem este ano, em homenagem inclusive a seus entes queridos, se quiser, a imaginação vai fluir aí. Meu amigo, mas há duas músicas que você fez, Um Dia de Chuva no inverno e a do Natal. Vamos no dia de chuva, vamos conhecer? Vamos lá. Hugo Erlon, cantor e compositor. Não
nesse frio eu vou seguir. Eu vou perguntar pro coração se ele ainda sente a emoção em mais uma vez te encontrar. O meu inverno é te esperar. Eu vou perguntar pro coração se ele ainda sente a emoção em mais uma vez te encontrar. O meu inverno é te esperar. Outra metade do meu coração, você é a verdade da minha ilusão. Chuva que molha sem avisar, sem querer me entrego em seu olhar. Não sei do futuro, só queria saber se um dia vou a te pertencer, sentar na varanda e testemunhar todo esse inverno acabar. Outra metade do meu coração, você é a verdade da minha ilusão. Chuva que molha sem avisar, sem querer me entrego em seu olhar. Não sei do futuro, só queria saber se um dia vou a te pertencer, sentar na varanda e testemunhar todo esse inverno acabar. Yeah. Todo esse inverno acabar. Hugo Erlon, pra você aqui no Se Liga aí, Igor Blaster, parece que você já ouviu essa música até no rádio, né, Igor? Você ouvindo assim a primeira vez, não parece que é uma música já consagrada, Igor? O homem é bom, o homem é espetacular, viu? Quem sabe um dia, quem sabe um dia. Beleza. Agora eu quero que o Igor prepare o clipe do nosso querido amigo aqui, o Hugo. E eu sei que você é um cara que já falou que já viajou para o Sudeste, lá para o Rio de Janeiro, Rio de Janeiro, né? Você foi... com a cara e com a coragem. Com a cara e com a coragem. Isso. Chegou lá, fez amizade, conseguiu permutar, não? Enfim, foi logo tocando em noitada lá? Toquei em dois eventos lá, mas coisa bem simples, fundo de quintal, assim, aniversários. Eu mais trabalhei mesmo no jornal e no cyber. E trabalhei, foram 8 meses no Rio de Janeiro trabalhando. Foi quando eu tinha uma certa quantia em dinheiro já. E via que estava muito longe ainda dos 7 mil. Tipo, cheguei com os 4 que eu te falei. Eu estava nos 5 e alguma coisa. Ainda faltavam os 2 mil no tempo que o salário mínimo era R$200. Entendi. 250, eu acho. E então, estava longe. E o que, que eu fiz? Eu liguei... na verdade, um amigo meu me ligou daqui de Santarém dizendo que estava em São Paulo. Tinha feito cursos como operador de estúdio, né? E estava voltando para Santarém com os equipamentos para gravação. Então... ele conhecia meu trabalho e disse, Hugo, eu gravo teu CD, eu te cobro tanto, tipo R$2.000, coisas que eu já tinha no bolso. Então foi quando eu coloquei na balança, eu continuo no Rio de Janeiro, eu volto hoje para Santarém, minha terra, onde os meus amigos são os músicos que vão gravar comigo ali. E a gravação, essa logística da gravação vira uma brincadeira entre amigos, né? Uma coisa bem, bem, bem mais confortável. E foi o que eu fiz, voltei para Santarém. Só que aí eu tive uma certa dor de cabeça com a logística toda ali, tanto dos músicos, assim, não dava para um, tentava com o outro, não dava. O rapaz do estúdio precisou viajar, eu já tinha pago ele. Eu sei que, no final da história, perdi todo o meu investimento, todo um ano de rádio rural trabalhado, todo o tempo que eu estava lá no Rio de Janeiro trabalhando, noite e dia, o dinheiro foi embora, eu não gravei CD nenhum e comecei do zero. E foi justamente quando eu peguei o meu violão e comecei a tocar realmente nos barzinhos. Até então, até aí, eu só fazia músicas, compus, trabalhei em jornal, em rádio, essas coisas todas, mas ainda não cantava na noite. Era cantor, isso tudo, mas ainda não cantava. Ainda não se apresentava nos... Isso, ainda não vivia disso. Nos lugares, né? Isso, por isso que eu falo que são 11 anos cantando, porque em 2009 eu comecei a cantar.
comecei a cantar todas as noites e aí não precisei arrumar outro trabalho. Foi em 2008 que você estava indo no Rio de Janeiro. Aí em 2009 já começou a cantar em 2009, Santarém. Eu tirei minha carteira profissional de músico no Rio de Janeiro e quando eu cheguei em Santarém, eu tive esse problema com essa logística da gravação e aí não deu certo. E aí eu, sem o dinheiro da gravação, eu querendo gravar as músicas e fali, né? Eu fali. Então, do zero ali, eu vou cantar, vou começar a cantar na noite, que pelo menos o tempo que demorar para esse CD sair, eu já vou melhorando tanto a minha técnica vocal quanto essa minha desenvoltura, né, artística. E aí eu vou estar muito melhor, profissional, vou estar no nível profissional muito melhor para gravar. O ano de 2008 foi um ano de aprendizagem para você. Aprendizagem, justamente. Tanto como ser humano, como profissional e sonhador. Eu te pergunto, algum produtor falou sobre tua performance, sobre teu jeito artístico? Te deu alguns toques nessa época aí? Nessa época não, nessa época não. Depois disso, para resumir a história, eu cheguei a gravar um CDzinho em 2011 já, 2009 eu comecei a trabalhar na noite, viver disso e juntar uma graninha para possível gravação. Em 2011 eu consegui... Gravei um CDzinho lá, mas autoral também, mas eu acabei escolhendo uma linha sertaneja demais, assim, muito modão, sabe? Uma coisa de festa de rodeio, aquela coisa toda. Justamente por uma questão desse direcionamento que faltava, né? E assim, quando foi em 2015, eu me inscrevi num festival pela SBT, a nível nacional. Certo. E aí fui classificado entre os 20 melhores do Brasil. Depois entre os 10 melhores e depois eu fiquei entre os 5 melhores. Quando eu cheguei nos 5 melhores, eu precisei viajar para Curitiba, para esse que é a Rede Massa do Ratinho lá, né? Ali no. E aí cheguei lá, não consegui entrar entre os 3, né, classificados para sair o ganhador, que seria um, né? Não consegui passar entre os 3, mas cheguei lá. Conheci uma galera cantando na noite. Essa galera me indicou para uma produtora musical. E aí eu cheguei com essa produtora musical, que é editora e produtora. Ela produz CDs, DVDs, produz um músico, até a questão de como se vestir. Até e, postura. Isso, né? tudo. E também é editora. Ela negocia composições. E eu, como compositor, fui parar lá. Cheguei lá, mostrei minhas composições para eles e fechei um contrato com 14 composições. Então isso foi muito bacana. Aí, que aí é produtor de Nove Play, lá em Curitiba. E assim comecei a trabalhar com eles lá e compor com eles. E inclusive a gente tem, eu tenho uma música em conjunto com eles ali, que foi vendida por R$3.000 na época. Vendida sim, é um contrato de liberação, é um aluguel de música, né? A concessão, né? Isso, ela não pode ser vendida, ela só é, né? Ela tem esse aluguel. Agora tem também a questão de alguns, hoje em dia, compositores que vendem o título total. Não é certo, né? Mas ele assina um documento ali e diz que o cara, na verdade, nem precisa assinar, o cara vai lá e registra o nome dele, pronto. Porque... E que parece assinar, fazer o registro das partituras, tudo que pro direito autoral, ela, né? Pro direito autoral, não precisa muito. Tanto que isso era uma visão que eu tinha, né? Um paradigma que muito compositor tem. Barrava aí. Né? Que eu aprendi lá. Lá os compositores, o cara está do meu lado, ele atende o telefone, o Alexandre Pires. Ou então o Sorocaba. Então os caras estão ali na... Como é que eu posso dizer? No centro, né, dos acontecimentos. Na indústria de onde tudo acontece. E então eu vi eles fazendo músicas, compondo, e não se preocupando nem um pouco com cartório, com registro de partitura, com nada disso. Eles simplesmente vão no YouTube e gravam a música, a composição nova, e colocam, divulgam no YouTube. Porque a legislação, ela faz isso, né? Ela fala dessa forma. Você tem uma música, basta você ter uma data oficial que comprove que você fez aquela música naquele dia. Então tem um vídeo no YouTube da composição. Isso aí já comprova que a música é tua. E aí, se a pessoa disser, não, a música é minha, então me mostra qualquer outro documento antes dessa data no vídeo do YouTube. E não vai ter, porque a música foi feita muito naquele dia. Muito bom esse teu argumento aí de explicação. Muito sim, bom. Sim, aí o que acontece? O registro da composição, ela é feita em uma associação de compositores, que é credenciada pela ECAD, né? Por exemplo, a minha é a UBC, União Brasileira dos Compositores.
E assim, a UBC, ela recebe o meu registro de música e o interesse dela é registrar músicas que já estejam tocando no rádio, que já estejam gerando dinheiro. Então, essa parte financeira das composições, ela é totalmente voltada ali para a área, para o ramo das associações. É ali que acontece esse dinheiro. No cartório, no registro da partitura, isso é para patentear. Mas é uma, como é que eu posso dizer, uma ferramenta extra. Mas se você, é um opcional, né? Interessante. Isso. Não sabia disso. É opcional. Agora, é diferente. Pois é, isso coisas que eu também tinha na minha cabeça aqui. E quando eu cheguei lá, não, os caras têm tipo 200 músicas negociadas rodando nas rádios do Brasil inteiro e não tem registro em cartório, nada. Basta registrar lá pela associação, né, ou a Abramos, ou a UBC. A UBC vai receber esse registro, vai gerar um código para a tua música, como se fosse um código de barras, que é esse código de barras que vai gerar o teu direito autoral, o teu dinheiro, quando rodar na rádio. Que o código de barra vai gerar lá, vai soltar no sistema da rádio, e aquele código vai gerar receita. Eu achei muito interessante essa tua explicação. Eu vou até tirar um outro dia para a gente expor mais para... Eu trabalhei, eu trabalhei lá nessa produtora como... Como é que era o nome do meu cargo? Era, eu selecionava a triagem, trabalhava na triagem. Eu recebia os e-mails dos compositores, eu escutava as composições e selecionava as melhores. Eu fazia escrivo, e né? Qual é o critério para escolher uma composição melhor do que a outra? Uma melhor que a outra? É, letra. Inclusive, tinha músicas que eu tinha que escolher mesmo não querendo. É uma questão mais de letra, de mercado mesmo, assim. E um pouco só da melodia. Tem que soar bem e ter uma letra no... que impacte, que tu veja que vá vingar, né? Eu sei. Mas não chegou nenhuma do Rei da Cacimbinha lá para ti, não? Porque é uma música... Não desmerecendo jamais o autor, até nem lembro o nome dele. Uhum. Pelo contrário, é o que o povo gosta e está de parabéns pelo trabalho dele. O pessoal curte, vira meme. Mas quando se trata dessa nova forma de produzir conteúdo musical, tu achas que isso vale a pena ou não vale a pena? É melhor... É Jovem Guarda, é melhor lá atrás, é MPB, ou a modernidade, onde você toca uma música inteira com duas sílabas? Cara, eu acho que a música, os estilos musicais, é igual cerveja. Pode ser skin, taipava, tem mercado para todo mundo, sabe? É, né? Todo mundo, sempre tem alguém que gosta. Pode falar mal da skin, mas tu vai chegar na esquina, tem uns três tomando skin. Então, assim, a mesma coisa, tu pode falar, por exemplo, Jovem Guarda não vende mais hoje em dia. Você dobra a esquina, tem umas três casas tocando Jovem Guarda. Então, tem mercado para todo mundo. Agora, essa questão da inovação, lá na produtora, o tempo que eu trabalhei lá, chegava muita ideia nova, assim, de coisas, de chegar a ter teatro misturado com música, assim, sabe? Ideias mesmo bem, bem impactantes, fora da realidade do que a gente é acostumado. Entendi. E essa questão de se a produtora vai investir ou não, é a questão dessa visão ali, dessa questão do ponto de vista visionário deles ali, se vai funcionar ou não. É uma questão de análise, de sentar na mesa, de rodar aquilo para um grupo de 10 pessoas e ver qual é a reação, sabe? A produtora tem a patente dos compositores para poder distribuir esses direitos autorais? É um contrato que se assina. Se assina um contrato com a editora, que é a editora, no caso. São os dois ramos, ela trabalha com a produção e a edição. A edição de músicas, que é esse lado. É um contrato de edição onde eu autorizo ela a negociar minhas composições. Então, os empresários e cantores ligam. Eu que preciso gravar meu CD, como eu falei. O Alexandre Pires ligando, o Sorocaba. E eles com um leque de composições que já passou pela triagem, que já foi para o estúdio ser produzida, que se chama de guia, né? Se grava uma guia profissional, um ponto de vista daquela música. E ali se joga num site e se cria um leque, né? Ali um acervo, onde o cantor, o empresário vai dizer, eu quero uma música assim, tipo nesse estilo aqui, uma coisa mais assim. Aí ele vai lá naquele acervo, olha, eu tenho essas aqui. E assim eles vão negociando essas músicas. O contrato, ele geralmente, na 90% dos casos, fica 25% da venda com a editora e 75% com o compositor. Já que tu esteve lá dentro, me diz uma coisa. Em média, quantas músicas chega por dia lá? Tá vendo? Eu gosto de perguntar o que o povo quer saber.
Olha, para evitar isso, porque é muita música, para evitar isso, se faz esse primeiro contato com os compositores. A partir daí, eu já recebo músicas dos compositores contratados que fazem parte do leque de compositores da editora, sabe? O cara manda a música, são duas triagens. A triagem de quem quer entrar, como eu cheguei lá e me levaram na editora para ser escutado, que é a audição. Esse é o primeiro passo, onde você tem que colocar as suas melhores músicas, porque se o cara não gostar, a segunda ele já não quer mais escutar. É tipo mandar no WhatsApp a primeira música, o cara olha, não achou, não é bacana a música. Aí, como é que eu posso dizer? Gastou o primeiro tiro já. A segunda música, que ele vê teu nome, ele já nem escuta mais. Porque a primeira já era, ele já te taxou como compositor mediano ou ruim. Então, a primeira música, você tem que mandar a bala das balas, assim, para convencer o cara que você tem qualidade. E assim ele escuta as outras. Então é um mercado bem competitivo. E assim, da audição, o compositor consegue entrar ali, fechar um contrato com as composições que ele já tem no bolso. E as futuras composições que forem surgindo já passam por essa outra triagem, que é a gravação da guia, que é a conversa ali com os compositores. Até, às vezes, os próprios donos da editora, eles influenciam ali. Olha, eu acho que essa letra aqui podia mudar isso aqui, acho que podia... Aí eles acabam fazendo uma parceria, e aí o compositor já faz uma parceria com eles, e aí já vira uma música deles. E tô assim, entendendo, assim tô flui, entendendo. Sabe? Tô ligado nessa história. Olha só, eu, na verdade, não esperava que o programa fosse ser tão rico de informações, né, de um artista que é santareno, cantor, de mão cheia também, um intérprete, né, de excelência aqui do meu lado. Esse aqui é o Hugo Erlon. Você que não conhece, você que está em Minas Gerais, pessoal de BH, pessoal de São Paulo. Estive em São Paulo com a camisa da TV Jambu, um dia atrás aí. Aí o pessoal, é TV Jambu, é TV Jambu. Aqueles vendedores, vem aqui, TV Jambu. Eu fui de propósito para poder o pessoal lembrar, pelo menos da TV Jambu. TV Jambu, se não lembrar de mim, mas da TV Jambu tinha que lembrar. Assim, eu vejo assim que é muito interessante isso, é assunto para muito, inclusive eu quero saber. E amanhã eu quero saber com Marcelo Silva, jornalista, que vai contar a sua história de superação, a história da sua vida, e você não pode perder amanhã às 15 horas, aqui na TV Jambô, o programa Quero Saber. Então, a tua história também pode ser um programa só relacionado à tua história, a tua experiência, e possa abrir a mente das pessoas com relação à música. Mas hoje a galera quer conhecer o teu ritmo, o teu estilo, e eu gostaria de perguntar para você, qual é a música do Natal mesmo? Vamos fazer do Natal agora? Natal. É, a música do Natal... Hugo Erlon para você, ao vivo aqui no Se Liga Aí. É um MPB. Passou, eu quero te encontrar. Por que não te revelar os mistérios? Se o meu caso sério é te conquistar. Ah, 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 é te conquistar. Eu posso ver o sol, posso sentir o ar, posso ver o mundo a girar. E o que eu não posso ver é o fim do meu amor que eu sinto por você. Eu posso ver o sol, posso sentir o ar, posso ver o mundo a girar. E o que eu não posso ver é o fim do meu amor que eu sinto por você. É sucesso! É Hugo Erlon fazendo aqui acontecer na música da melhor qualidade.
eu tô surpreso pela qualidade de composição que você tem com você. Assim, poxa, obrigado. Eu vejo assim que Santarém ganha com isso, porque você é natural daqui, eu também sou. E eu vejo assim que muito mais tem que ser mostrado a respeito da arte dos músicos aqui da cidade. Por isso que esse programa existe. Existirá mais iniciativa quando tudo voltar a funcionar perfeitamente aqui na sociedade. Nós pretendemos, né, Igor Blast, montar aquele som na praia, perto da praia, se não puder lá dentro da praia, para a gente poder fazer aquele festival, né, sendo transmitido ao vivo para o Brasil todo. Sim. Fazer umas parcerias de longa data aí com muita gente. Falar em parceria, um abraço para o Vinícius. O Vinícius, que é empresário lá em Pernambuco, uma pessoa de altíssima qualidade no ramo empresarial, tem um produto que daqui a pouco na TV Jambu vai ser mostrado. E nós vamos estar com muitas parcerias. Um abraço ao deputado Ayrton Faleiro, grande deputado que faz um trabalho excepcional aqui na região. Está de parabéns também. E você quer mandar um abraço para alguém? Aqui não é no programa da Xuxa, mas pode mandar um abraço. Bom, meus amigos, aí a minha família, meus primos, principalmente meus primos, com certeza estão assistindo. A gente tem um grupo dos primos ali, sabe? Tem um grupo dos primos. Daqui a pouco a gente vai mandar uma música para o grupo dos primos aí, que é onde o Hugo vai se destacar aí também daqui a pouco com relação a isso. Inclusive, o clipe que vai rodar é uma das 5 músicas que eu lancei. E até então só tem o clipe dessa, que é a principal, no caso, a que a gente chama de música de trabalho, né? Que foi a que eu consegui gravar antes de tudo acontecer, do vírus, né? Chegar aqui no Brasil. Inclusive, mês de fevereiro a gente estava finalizando ele, e quando foi março ali, já foi chegando, já foi... Todo mundo já foi se agasalhando. Isso, justamente. Igor Blaster, tá no ponto o clipe? Vamos assistir o clipe, como é o nome da música? Enquanto eu te quero. Enquanto eu te quero, Hugo Erlon, vamos assistir. Simples, a essência da cor, tudo tão vital. Você com esse seu jeitinho simples, no seu cabelo uma flor e um perfume que me faz cada vez mais só te querer. Não há como comparar, não há como explicar, que sempre no final de tudo você vem me completar. Não há como comparar, pode até não entender, esse amor que eu guardo no peito é todinho de você. Te deixar de lado, sei que não vai dar. Posso até tentar não te querer, mas essa é minha chance de viver. Eu quero ir além, quero você. Te entregar a minha vida mesmo sem saber se tudo vai mudar ou se ainda vou te ver. Uma imprudência, um pecado, não te querer sempre do lado, do lado, do meu lado. Já me tem um sentimento puro que só sente quem
mas você é minha chance de viver. Eu quero ir além, quero você. Tá aí, você acompanhou aí o clipe do Hugo Erlon, o nome da música? Enquanto Eu Te Quero. Enquanto Eu Te Quero. É, muito legal, bem produzido, parabéns pelo trabalho, Hugo. A gente sabe que é um trabalho que depois que está pronto, a gente tem uma perspectiva, mas para fazer dá trabalho demais, né? Dá muito trabalho. Por isso que eu parabenizo você e a todos os músicos pelo esforço. O John Chacal também, né? Ele faz serviço aí, né? De clipe, ele sempre está fazendo aí, já veio aqui, meu amigo. E tantos músicos que eu conheço que procuram fazer produções igual essa, né? O Punk também fez um clipe, né? Música autoral. Então a gente espera que todos vocês possam ter um resultado assim, favorável ao sonho de vocês, porque eu posso, né? Eu vou e consigo. Sim, sim, com certeza. Então é isso que a gente tem que visar. Procrastinar jamais, vitimizar jamais. Não foi o tempo lá, mas pode ser o tempo agora. Quem sim, sabe, com certeza. Você já está cavando tanto tempo que a mina está a dois palmos de você. Né? Com uma maturidade maior, com uma experiência já. Você tem já quantos na anos? Desculpa te perguntar. Estou com 33. 33 anos, idade de Cristo. Ainda bem que não vão mais crucificar ninguém. Igor Blaster, quanto tempo já de programa? Hugo, vamos tocar aquela para a turma lá que está esperando e vamos fazer essa e mais uma para a gente encerrar. Os agradecimentos, se tiver mais algum? Não, agradeço o convite, né? Muito obrigado aí, TV Jambu. E espero assim que muitos outros músicos passem por aqui, possam contar suas histórias, que vocês continuem fazendo isso, que isso é muito importante, tanto para Santarém, quanto até para individualmente, né, para cada músico, essa oportunidade. Muito bem. Olha aí, gravadoras de todo o Brasil e do mundo. Hugo Erlon, cantor e compositor, para vocês. Muito obrigado, Hugo. Deus abençoe. Um abraço, Vanusa Mega Hair, Wallace Imobiliário. Obrigado também ao Beto Farinha, Açougue Paraíso, né? E a Belmake, os patrocínios aqui. E também abrindo alas aí para novos anunciantes e parceiros da TV Jambu que irão participar a partir desse semestre, final de ano chegando. Vamos estar fazendo muitas parcerias. Você que está assistindo e é empresário, você pode inclusive ligar para a TV Jambu e pedir um orçamento para que você... Olha, o número está na tela. Você pode pedir um orçamento para que você venha divulgar a tua marca junto conosco. E se você quiser ser Prime, você também pode ser sócio do projeto TV Jambu. Eu vou explicar daqui uns dias que isso aqui vai ser extraordinário. Já é uma grande bênção, né? A gente está na internet tendo muitos espectadores e para melhorar ainda mais, vem muito mais por aí. Igor Blaster, tamo junto, parceiro. Obrigado, Hugo. Ficamos aí um pouco do Hugo aí com as músicas dele. Finalizando, um abraço, boa tarde. Tchau, tchau, pessoal. Poder ter você todinha pra mim, quem dera eu. Viver com você no botequim, quem dera eu. Poder te beijar e sentir o teu calor, quem dera eu, amor.
você no botequim, quem dera eu poder te beijar e sentir o teu calor. Quem dera eu, amor. Passo de carro e te ofereço carona. Você olha e liga, meu Deus, o que é que eu tenho que fazer? Eu sempre errando, o que eu faço pra acertar? Pra um dia sua mão segurar o que eu não faço por você. Você é o plano que eu gosto de fazer. Quem dera eu poder ter você todinha pra mim. Quem dera eu bebendo com você no botequim. Quem dera eu poder te beijar e sentir o teu calor. Quem dera eu, amor, poder ter você todinha pra mim. Bebendo com você no botequim. Quem dera eu poder te beijar e sentir o teu calor. Quem dera eu, amor. Você é a minha flor, a gente conversa e não cansa. Coração treme e balança como eu amo te amar. Amor, se tirar você de mim, não consigo mais viver sem ti. Você pede pra ter calma, esperar um pouco. Coração apertado, tá chorando sozinho. Por você, pode ver, eu faço tudo pelo seu carinho. Por você eu mudo de religião, eu vou além do seu olhar. Com você eu vou seguindo seu caminho até a gente se encontrar. Por você eu mudo de religião, eu vou além do seu olhar. Com você eu vou seguindo seu caminho até a gente se encontrar.